depois a gente fez uma plataforma para algumas milhares de pessoas. Em algum momento você já viu, refazendo seus sonhos para você transformar o mundo. Esse segredo para atrair tanta gente no lugar só. Uma empresa precisa facilitar ao máximo a vida do consumidor. Se eu, por exemplo, for vender outro produto, não tiver que ter cadastro nenhum, a plataforma retira meu produto em casa, traz para cá, tira foto, divulga e entrega. Ou seja, não precisa me preocupar com nada, só procurar o tentador. Esse é o segredo. A própria plataforma, ela é desenhada para que você... deixa eu clicar aqui em cadeira, deixa eu entender como eu vendo, para testar. Um negócio de escala e mais uma taxa de transação. No primeiro trimestre de 2021, ganhou 225 mil novos vendedores. E teve mais. Muitas vezes a gente entra me perguntar, mas a crise ajudou? Não ajudou, piorou, então a situação adversa está sempre presente, especialmente no nosso país. Quando a gente vê uma coisa, uma bronca, é fácil encontrar o caminho do sucesso.